Visão de Mercado com Rogério Cabral, o programa que retrata o mercado regional. Oferecimento Casa Sol, a família da construção. Alonso, areia e pedra. Ótica Diniz, a maior rede de óticas do Brasil. A Faculdade de Marília formalizou um acordo de cooperação para intercâmbio de alunos, professores e funcionários com uma faculdade ligada à Universidade de Liège, uma das mais tradicionais da Bélgica. A parceria prevê a troca de experiência nas áreas de pesquisa e inovação. Segundo o diretor da agência Inova Paula Souza, Oswaldo Massambani, as regiões de Marília e Valônia formam dois importantes arranjos produtivos locais na área alimentícia em seus respectivos países. Nós estamos nos relacionando com duas instituições que estão dentro do arranjo produtivo local de produção de alimentos. A FATEC Marília está localizada no mais importante arranjo produtivo de produção de alimentos do país. E, portanto, formar gente com qualidade é determinante para a qualidade da indústria e para a capacidade de agregar valor e de exportar. A Bélgica faz isso desde sempre, na realidade, porque o Charles Magny, que é a FATEC lá na Bélgica, com quem nós estamos fazendo essa parceria com a FATEC de Marília, ela tem um relacionamento com a indústria muito próximo, tanto de apoiar o desenvolvimento de pesquisas da indústria, quanto formar gente bem ajustado aos interesses da profissionais da indústria. Então, o ato de nós estarmos cooperando entre essas duas instituições nos permite promover uma mobilidade de conhecimento. O que significa, de fato, é fazer com que conhecimento belga dentro desse arranjo possa ser trazido aqui, sendo portadores, estudantes e professores. E a mesma coisa, estudantes brasileiros daqui da região irem à Bélgica para entender como é que a indústria funciona na produção de alimentos na Bélgica. De modo que esse relacionamento é um relacionamento importante, é modelar, e quanto mais nós estivermos conectados e aproximados da indústria, melhor para o desenvolvimento socioeconômico e para o desenvolvimento da economia no país. O intercâmbio ele já começa a vigorar a partir deste momento, né? E no começo do ano já vão os primeiros alunos para a Bélgica e nós receberemos os primeiros belgas. Agora, a partir de agosto, nós vamos começar todo o processo seletivo, que vai ser bastante rigoroso, para selecionarmos quais são os alunos brasileiros que serão encaminhados à Bélgica. E a Bélgica fará a mesma coisa e faremos as ações simultaneamente. Enquanto brasileiros, a FATEC Marília seleciona alunos, a Escola Carlos Magno da Bélgica seleciona os alunos dela também. E no próximo fevereiro de 2016, fazemos um intercâmbio desses alunos. Vêm os alunos belga para Marília e vão os marilienses para Bélgica, para Valônia, mais precisamente. Esse momento é muito importante porque é um acordo de educação. Então, eu acho que o conhecimento, né, a transferência de conhecimento, eu acho que é o ponto mais importante e que coloca Marília nesse processo, ao longo do tempo, como no nível mundial, né? Porque a Bélgica hoje é um lugar de destaque, principalmente na área de chocolate. É um país que, não tendo matéria-prima, ela é um destaque no mundo. Hoje, reconhecidamente, o melhor chocolate do mundo está lá, né? E o Brasil tem matéria-prima, que é o cacau e tem açúcar. Eu acho que agora temos que ter a tecnologia. Eu acho que tendo a tecnologia nós também podemos melhorar muito a qualidade do nosso alimento, nosso chocolate aqui. O prefeito Vinícius Camarinha participou da solenidade e destacou a parceria inédita. Parabéns à FATEC, a essa instituição belga, uma FATEC belga, por esse grande passo que ambos estão dando na troca de tecnologia, troca cultural, troca de conhecimentos, que vão fortalecer as duas instituições, tanto a nossa FATEC Marília quanto a Escola da Bélgica.
E é uma coisa super interessante. Na globalização, essas experiências são fundamentais para nós ampliarmos o conhecimento dos nossos alunos, ao mesmo tempo proporcionar o desenvolvimento deles e ao mesmo tempo promover novos produtos, novas ideias, novas mercadorias, enfim, agregar valor desse novo conhecimento que chega aqui através da FATEC. Então, parabéns por essa parceria, por esse intercâmbio. A cidade se fortalece, a cidade cresce com isso. Nós teremos mão de obra cada vez mais qualificada, internacionalizada, por esse intercâmbio que está acontecendo, que vai acontecer a partir de hoje aqui na FATEC e uma faculdade de tecnologia também belga. Para o presidente do Sindicato dos Trabalhadores das Indústrias de Alimentação de Marília, o acordo de cooperação irá fortalecer não só as duas instituições, mas também as indústrias de nossa cidade. É mais um passo na qualificação dos trabalhadores para que você possa produzir com mais qualidade o produto que a população vai consumir. A comitiva que esteve no município aproveitou para conhecer indústrias locais do ramo de alimentos. A princípio, duas empresas abrirão suas portas para receber os alunos da Bélgica. Essa parceria vem num bom momento que a gente vem investindo muito em tecnologia no setor de produção. E a gente vem buscando inovação em equipamento e em processo. Então essa parceria vem num momento que a gente está investindo bastante para nos atender aos nossos anseios da tecnologia. A seguir, FATEC de Marília está com inscrições abertas para os cursos de Tecnologia em Alimentos e Gestão Empresarial. As inscrições podem ser feitas pelo site www.vestibularfatec.com.br.